Olá, bem-vindo ao nosso quarto dia de jornada. Hoje é o encerramento. Estamos concluindo aí um ciclo, um processo onde começamos a falar sobre métodos de repositivar a mente, repolarizar emoções. Depois nós falamos sobre a aplicação desses métodos, desses tratamentos, desses modelos de tratamento aplicados à superação de sintomas de ansiedade. No terceiro dia de jornada, falamos sobre a aplicação desses métodos sobre os sintomas de depressão, e hoje nós vamos falar sobre como aplicar esses métodos para ter resultados definitivos, ou seja, uma caminhada rumo à estabilidade ou à autoestabilidade. Eu já falei um pouco de mim nos outros dias. Se você está chegando agora, eu sou Leonardo Costa, sou psicoterapeuta energético, trabalho com o modelo Body Mind Talk, que é um modelo de tratamento de psicologia energética, psicoenergético. Conduzo atendimentos aqui em Salvador, onde eu estou sediado, e vivências em grupo e programas online. No primeiro dia de jornada, eu fiz uma descrição bem extensa acerca de mim, o porquê que eu estou aqui conversando com você. Bem, voltando ao slide. Hoje eu vou mostrar para você o último segredo. Nós falamos sobre 9 segredos, 3 segredos por dia, e hoje nós vamos conversar sobre como é possível utilizar todos os outros 9 segredos para criar um processo contínuo que vai nos levar à superação definitiva dos sintomas de ansiedade e de depressão. Então, é possível encontrar, esse é o segredo, é possível encontrar um caminho para superar definitivamente os sintomas de ansiedade e depressão desde que você tenha 20 minutos por dia, um celular e um fone de ouvido. Ok, Léo, tudo bem. É possível superar então a ansiedade e depressão tão facilmente assim? Ah, talvez você pense, né? Ah, depressão e ansiedade não tem cura. As pessoas falam que não tem cura. A gente aprende a conviver com os sintomas deles usando remédios controlados. Ou tem pessoas que desenvolvem outros mecanismos de compensação. A pessoa direciona a ansiedade para a alimentação e fica com sobrepeso e enfim, cada um encontra a sua forma de lidar com a sua ansiedade. Bem, no, nesses últimos 3 dias nós experimentamos, nós fizemos exercícios que nos mostraram que é possível aliviar pontualmente esses sintomas. E para isso nós trabalhamos com técnicas especiais de desativação de emoções. Então, se esse é o primeiro dia que você está assistindo aqui de jornada, assiste os outros dias, porque além de um conteúdo teórico, nós também fizemos algumas intervenções práticas. É importante você participar para você sentir na sua pele ou nas suas emoções. O que são esses exercícios? O que são essas intervenções? O que são esses programas psicoenergéticos capazes de trabalhar o nosso emocional de forma tão rápida? Voltando aqui ao slide. Então, quando aconteceu, como foi o meu processo? Eu descobri essas técnicas, esses métodos, como eu contei lá no primeiro dia, fiquei hiper empolgado. Depois me tornei terapeuta, e à medida que eu queria sair daquele estado que eu estava, né? Era o estado de angústia total, 100%. E o estado de angústia, ele foi a parte mais, vamos dizer, a parte mais densa do processo de depressão e ansiedade que eu vivi. Eu expliquei que ele ficava alternando e depois ficou concentrado só no processo depressivo. Então, eu não tinha energia, eu não conseguia fazer nada. Então, à medida que eu fiz a minha formação terapêutica,
E comecei a me auto-aplicar as técnicas. Não, ainda não tem muitos profissionais que trabalham com esse método, então eu tinha que me auto-aplicar. E uma das vantagens, inclusive, do método Body Mind Talk e desses métodos mais novos de terapia energética é que eles são auto-aplicáveis. Claro que isso tem um limite por conta dos nossos mecanismos internos que às vezes nos atrapalham, então é bom você ter o acompanhamento de alguém. Mas eu consegui auto-aplicar e ter sucesso nisso que eu fiz. Então, depois que eu me auto-apliquei, retornando aqui para os slides, eu sentia um alívio pontual dos sintomas, que é possivelmente que vocês sentiram quando fizeram os exercícios, mas depois eles voltavam, os sintomas voltavam. Eu estava na época fazendo trabalhos semanais. Hoje eu faço sob demanda, quando eu preciso. Quando eu tenho alguma demanda emocional, eu vou lá e aciono todos os meus programas que eu já tenho, mas normalmente eu não faço mais regular como eu fiz. Então eu comecei a descobrir que o áudio era a melhor maneira de você acessar um programa. Nos 3 dias anteriores, nós usamos vídeo. Eu fui orientando vocês o que fazer, o que falar, como ativar os gatilhos psicocorporais. Só que uma vez que você internaliza isso, basta você saber que aquela rodada, como é chamado, né, as sequências, vai ser uma sequência onde eu estimulo o gatilho do ponto de reversão, que é o ponto da mão, o ponto do karatê, como é chamado pelos amigos que praticam a EFT. Então, com o áudio, eu simplesmente indico ponto da mão. Então, eu sei que tudo que eu tiver que repetir a partir dessa ordem, ponto da mão, eu vou repetir frases tocando o ponto da minha mão. Então, eu não preciso do vídeo obrigatoriamente. Eu preciso do vídeo no início para você que está chegando hoje, que nunca viu essas técnicas, você possivelmente vai precisar me acompanhar por imagem para repetir exatamente como eu estou fazendo. Mas com a prática, você vai, isso internaliza e quando você trabalha com áudio, fica muito fácil de se auto-aplicar, certo? Então, eu mesmo gravava os meus programas, fui aprendendo a lidar com aquelas reações de autocura que eu expliquei ontem, que eu expliquei no segundo dia, e eu notei que aos poucos vinham memórias do passado na minha mente. E cerca de 10 meses depois eu consegui identificar totalmente a experiência de vida que me causaram os sintomas. Eu sempre digo aos meus alunos que depois que você faz um exercício, o seu inconsciente te dá uma pecinha, como se fosse uma pecinha do quebra-cabeça. Aí você se lembra, ah, eu me lembrei disso que aconteceu na minha infância, não sei por quê. Eu sempre oriento os meus alunos a anotarem. Anote tudo que veio, porque a memória é como um peixe que está lá no fundo do mar, que ele vem à tona para respirar. E nessa hora que ele vem à tona, você pode jogar um anzol e pescá-lo para o seu barco. Ou seja, pescá-lo para a sua mente consciente. Eu oriento os alunos a não deixar na mente, a anotar, porque as ideias costumam voltar para o inconsciente e algumas ideias, às vezes, a gente nunca mais se lembra, tá? Então, quando eu juntei todas essas pecinhas de quebra-cabeça e eu vi o que tinha acontecido lá na minha infância. Eu contei essa história no meu canal Telegram. Se você não me segue ainda, pesquisa aqui nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, o link para o meu canal Telegram. O primeiro áudio que eu postei no canal Telegram, eu conto o que foi que aconteceu na minha vida. Então, quando eu encontrei essa causa, 6 meses depois, eu fiz um programa voltado para trabalhar essa causa. O meu ânimo já tinha se renovado totalmente, os sintomas desapareceram totalmente. Eu comecei a sorrir para a vida de novo. Então, eu mudei do apartamento que eu estava, eu comecei um novo curso, comecei uma nova fase de vida. E isso foi o início dessa realização profissional que eu estou vivendo plenamente hoje. E é o que me traz aqui para falar com você. Então, no total, foi 1 ano e meio do zero, comecei totalmente do zero,
Na verdade, eu já era terapeuta, já sabia das técnicas, mas eu sabia também que saber dos processos não resolve, tem que praticar. Então eu decidi praticar, eu decidi que eu ia sair daquilo e comecei a fazer um programa semanal que eu preparei para mim mesmo e esse programa me conduziu a esses resultados, tá? Bem, então seguindo, mas aí você pode pensar: Léo, os meus sintomas são difíceis de lidar demais, eu não consigo sair da cama 24 horas por dia, eu não sei se eu consigo fazer esses exercícios. Estou com depressão. Ou talvez você esteja pensando, é muito tempo, 1 ano e meio para trabalhar, para me curar, para me resolver. Eu não tenho paciência, porque eu estou com ansiedade. Então, eu contei nos dias anteriores que o meu processo demorou aproximadamente 5 anos. Do zero até o primeiro dia que os sintomas começaram a se agravar, porque eles já existiam na minha vida em certos níveis, mas eles se intensificaram e eu tive que parar de trabalhar, tive que fazer tudo. Então, do dia que esse sintoma se intensificou e eu tive que parar o que eu estava fazendo, até o dia que eu consegui me libertar totalmente, durou aproximadamente 6 anos e meio. 5 anos foi aprisionado nos sintomas, sem poder fazer nada, sem poder trabalhar ou trabalhando a duras penas. Sabe aquele trabalho que você vai, você chega muito cansado, nervoso, vai trabalhar nervoso, ansioso, preocupado, e olha que eu amava o que eu fazia. Mas durante o processo que eu estava, realmente eu fazia um esforço descomunal para poder trabalhar, para poder ganhar dinheiro para pagar as minhas contas, tá? Então, uma outra questão é que as pessoas passam a vida inteira, muitas pessoas passam a vida inteira dependente de remédios. Se esses remédios eles forem retirados, os sintomas voltam imediatamente. E a mesma coisa com tratamento holístico. Muitas vezes você procura um tratamento holístico, uma cromoterapia, uma fitoterapia, e aquele tratamento holístico ele vai servir como uma injeção de energia para você. É importante trabalhar com esses sistemas também. Eu já experimentei esses sistemas, eles funcionam, mas normalmente eles são. Eu uso em pós-terapêutico para que a gente possa ajudar o cérebro a chegar naqueles resultados mais rápidos. Lembra que eu expliquei no terceiro dia de jornada como é que a gente acelera os resultados? Então, eu uso alguns recursos de terapia holística, essas terapias alternativas, o Reiki, o Access Bars, cromoterapia, reflexoterapia, tudo isso vai ajudar. Depois, normalmente eu uso depois. Reflexoterapia é muito bom para usar antes também, para ajudar o corpo a destravar tensões. Se você tiver um reflexoterapeuta, ajuda bastante também no seu processo. Voltando ao slide. Então, só recapitulando rapidinho, em termos de comparação, foram 5 anos aprisionado no sintoma e 1 ano e meio para conseguir sair totalmente dele. Ok? Recapitulando aí para o primeiro ponto. Então, algumas pessoas também passam anos e anos em abordagens terapêuticas aprendendo a se moldar a esses sintomas e não a superá-los definitivamente. Algumas pessoas conseguem superar os sintomas sem fazer nada, simplesmente aguardando o tempo de autorregulação sintomática, que foi o que nós falamos no terceiro dia. Outra parcela de pessoas desistem da vida porque elas não suportam os sintomas. Então, apertar o play de um tocador de música no seu celular, usar um fone de ouvido deitado na cama para as pessoas que estão com depressão, repetir frases ativando gatilhos psicoenergéticos, será que isso gasta muita energia? Será que o que se faz normalmente para superar esses sintomas não gasta muito mais? Imagina a pessoa que está com depressão e ela tem que se deslocar do local onde ela está até a sala do psiquiatra, até a sala do psicanalista, até a sala do terapeuta.
tudo é, são é uma mudança de paradigma que está acontecendo nesse exato momento no mundo inteiro relacionado a esses processos de mudança de emoções, de mudança de estado mental. Mas talvez ainda tenha a seguinte questão, Léo. Você só ensinou para a gente dois exercícios. São só com esses exercícios que eu vou conseguir trabalhar toda essa complexidade de sintomas que eu tenho. Na verdade, nós trabalhamos com dois grupos emocionais. O principal grupo são três grupos emocionais para cada um dos sintomas. São três grupos emocionais para as emoções, para os sintomas de ansiedade, três grupos emocionais para os sintomas de depressão e mais três grupos emocionais que são emoções que defendem esses sintomas. Por que que vocês acham que tem muitas pessoas que não conseguem sair desses sintomas por nada? Porque tem um mecanismo de defesa muito poderoso. Então, para a gente chegar nessas emoções, talvez você tenha esbarrado nesses mecanismos de defesa ontem, quando você fez os exercícios. Se você sentiu uma presença de sobrecarga, se você sentiu, por exemplo, uma sensação de pessimismo, ah, isso não vai dar certo. Se você sentiu uma vontade de se vingar, né? Por que que esse cara está mexendo com a minha mente? Tudo isso é mecanismo de defesa. Tudo isso é uma forma da nossa mente evitar que a gente mexa naquilo que está lá quieto, que muitas vezes não foi a nossa culpa aquela carga emocional ter sido gerada dentro da gente, mas está gerando sintoma, está nos atrapalhando. E se eu tento trabalhar com ela, a nossa mente vai defender. É isso também nós falamos nos dias anteriores, certo? Então, voltando aqui aos slides. Então, no total são 144 emoções negativas e positivas. Então, as emoções negativas nós usamos para ativar a carga emocional, as positivas a gente usa para anular. Isso a gente viu na prática nos dias anteriores aqui da jornada. Então, quando eu penso, opa, rapidinho, voltando aqui para o slide, quando eu penso nesses 10 segredos que eu aprendi ao longo desses 4 dias, que nós aprendemos a reverter a negatividade da mente, aprendemos a tratar ansiedade e depressão, nessa dinâmica nós experimentamos intervenções capazes de alterar o nosso estado mental em minutos, aprendemos a trabalhar isso para ansiedade, para depressão. Além disso, conhecemos indicadores de registros de emoções que nos permitem identificar, né, ficou um pouco redundante aí, identificar o que está realmente causando. Será que o que eu tenho é ansiedade e depressão? E nós fizemos isso para evitar rótulos. Muitas vezes você recebe um psicodiagnóstico de um profissional e ele fala: você tem transtorno TDAH, déficit de transtorno. Olha, são tantas siglas que eu às vezes até me confundo. Então, existem muitas nomenclaturas e essas nomenclaturas, transtorno de ansiedade, síndrome de humor depressivo, transtorno de humor depressivo, isso cola nas pessoas, isso se coloca exatamente, isso é capturado pelo sistema de defesa da pessoa que vai te impedir que você consiga se transformar. Sempre vai ter uma resistência interna. Então, quando você recebe um diagnóstico, é tudo que a sua resistência mental quer. Ah, eu tenho sim transtorno de humor depressivo porque alguém falou, um profissional falou. Então eu não posso mudar isso. Eu tenho que aprender a conviver com isso. Então, da maneira como nós trabalhamos aqui ao longo dos 3 dias, dentro da visão da psicoenergética, não existem esses rótulos. Existe história de vida. E por isso que nós aprendemos a identificar essas emoções que estão por trás realmente de sintomas de ansiedade e depressão sem se preocupar com rótulos.
ok? Apenas se preocupando com aquilo que mais importa. Então eu queria fazer uma pergunta para vocês. Se diante de tudo isso que a gente viu, se diante de todos esses segredos que nós estudamos ao longo de 4 dias, você acha que saber de tudo isso, de saber como mudar gradualmente o seu estado emocional, apenas ouvindo áudios, apenas ativando gatilhos psicocorporais no seu corpo, você acha que isso tudo poderia realmente ajudar você a superar o estado que você está nesse momento? Léo, não sei se eu estou com ansiedade ou com depressão, não importa. Se você estiver sentindo mal, você acha que esse modelo que nós apresentamos aqui pode realmente te ajudar? Se a resposta for sim, eu quero pedir nesse momento a sua permissão para te mostrar, nos próximos minutos, uma oferta especial, uma possibilidade de participar do meu programa chamado Jornada Herói. Bem, essa foi a vinheta de abertura aqui do nosso programa da Jornada, a Jornada Herói. É um programa de superação de ansiedade e depressão, como eu falei para você. E eu vou falar um pouco agora de como funciona esse programa, para você entender melhor um passo a passo como é que você pode participar dele. Então, o que é um programa Jornada Herói? É um curso 100% online e, nesse caso, ele vai ser ao vivo, com resultados comprovados, que vai ajudar imediatamente você a superar os sintomas. Esses sintomas que nós falamos aqui, mudar o estado mental de negativo para positivo e eliminar também os sintomas físicos, cansaço corporal, sintomas de ansiedade generalizada, pensamento acelerado, síndrome do pânico, e vai ajudar as pessoas a sentirem bem-estar, prazer e alívio diariamente. Isso apenas usando o mecanismo de autocura do corpo, certo? Então, o que que você vai receber dentro desse programa? 4 aulas ao vivo vão ser entregues num grupo fechado no Facebook. E lá nós vamos passar um passo a passo com programas psicoenergéticos abordando todas essas 144 emoções básicas causadoras de sintomas. E isso vai ajudar você a entender na prática a estrutura de um protocolo psicoenergético, esse que nós fizemos nos dias anteriores de jornada, e você vai poder usá-los na hora que você quiser para superar o estado emocional que você está aí nesse momento. Então, como é que vai acontecer isso na prática? No dia 7 de fevereiro, nós vamos fazer a nossa primeira aula com os fundamentos teóricos e uma introdução prática psicoenergética. Vamos aprender métodos básicos de release, de respiração e desencoraçamento escópico. É uma forma de soltura de emoções um pouco mais forte do que a gente viu nos exercícios, nas intervenções dos dias anteriores da jornada. E vamos fazer uma sessão de perguntas e respostas no dia 14 de fevereiro. É a nossa aula também. Os horários ainda estão sendo confirmados, mas possivelmente vão ser ou 19 ou 20 horas. No dia 14 de fevereiro nós vamos trabalhar com uma introdução básica à psicoenergética prática, tá? E nós vamos trabalhar com os fundamentos da prática psicoenergética, mas, enfim, essa psicoenergética prática vai ser voltada a 3 rodadas. Esse momento vai ser realmente onde nós vamos trabalhar os 3 primeiros grupos emocionais que fazem a defesa, que impede que a gente mergulhe na mente para trabalhar os sintomas de ansiedade e depressão. E aí vem o carnaval nesse período e a gente se reencontra no dia 27 de fevereiro
Vamos trabalhar com psicoenergética nível intermediário e vamos fazer três rodadas de desprogramação bem mais profundas do que nós fizemos. Possivelmente vão ser 2 horas de aula, é o tempo que eu normalmente preciso para fazer essas três rodadas. E essas rodadas e essas emoções são intimamente ligadas ao sintoma de ansiedade. E vamos mais uma vez fazer perguntas e respostas. E dia 5 de março a gente encerra, trabalhando também com intervenções psicoenergéticas nível intermediário. Então vamos ver mais 3 rodadas de desprogramação para tratar o grupo de emoções ligados à depressão dessa vez. O que mais, Léo, eu vou receber quando eu participar da jornada? Todos os exercícios que nós fizemos vão ser gerados áudio nessas intervenções para que você possa baixar e usar no seu celular. E também nós temos planilhas, né, e fichas para vocês fazerem um acompanhamento do resultado do seu tratamento. Ao longo desses 3 dias, nós iremos aprender como nós vamos utilizar esses áudios para fazer um tratamento continuado aí. Para ir aos poucos observando os resultados que teremos na vida e como estamos no grupo, poderemos trocar informações com os outros membros que estão lá no grupo também. Todo esse conteúdo vai ser postado para download, como eu já falei para vocês. Para quem funciona? Se você está em dúvida, se você tem ansiedade ou depressão, mas você se sente triste, desmotivado, desanimado, sua vida não vai para frente. Você se sente para baixo, você não consegue dar nenhum passo na vida. Eu sugiro que você não espere um diagnóstico que você tenha depressão ou ansiedade. Essa cento, um diagnóstico né, de ansiedade ou depressão. Essas 144 emoções, elas fazem um reequilíbrio básico, geral. Eu sempre penso na jornada como não só voltado a trabalhar ansiedade e depressão, mas voltado a trabalhar qualquer tipo de sintoma de aprisionamento. É como se fosse um nivelamento, né? A partir do momento em que você se auto-equilibra, aí você se sente mais poderoso para trabalhar outras áreas da sua vida. Trabalhar a prosperidade. Vamos entender por que eu não estou ganhando dinheiro? Então, aí eu vou descobrir outros mecanismos, mas assim, eu já estou bem para poder ter força para pensar em fazer uma outra atividade. Já estou treinado emocionalmente, o meu terreno psíquico já está amaciado, então eu posso continuar no meu processo de autoconhecimento com outras possibilidades. Certo? Então, voltando aqui aos slides. Pessoas com ansiedade laboral, pessoas em depressão por causa de término de relacionamento, perda de entes queridos ou qualquer outro sintoma, pessoas ansiosas diante de qualquer situação na vida ou sem motivo ou causa aparente. Pessoas também que sentem-se agitadas ou se sentem mal e não sabem se têm ansiedade e depressão, como eu já falei, e pessoas interessadas em aprender um método capaz de ser aplicado em qualquer lugar. Para mim, uma das grandes vantagens durante o meu processo de autoaplicação, muitas vezes eu estava de férias e eu ia para a praia com meu fone de ouvido, meu celular e ficava fazendo os exercícios em contato com a natureza. Isso foi incrível. Você sair do espaço clínico dentro de um consultório e ir simplesmente trabalhar suas emoções na natureza ou onde você quiser. Isso fez muita diferença para mim. Então, mesmo que você use esse método para emergências emocionais, você nunca sabe se você está livre de passar por um transtorno desse ou para prevenir as chances de desenvolver sintomas no futuro, como nós falamos também nos segredos ao longo dos dias, tá? Então, seguindo aqui. Tem ainda mais um bônus que vai ser ofertado somente
para essa possibilidade agora, tá? De janeiro, da entrada da jornada, na verdade, janeiro, fevereiro. Então, vai ser uma ferramenta de psicodiagnóstico especial do sistema de psicocinesiologia que eu expliquei no segundo dia. Então, ela é um vídeo com passo a passo, com 40 perguntas que vai ajudar você a identificar qual dessas 40, 144 emoções você pode dar prioridade para ter resultados mais rápidos. Isso vai te poupar muito tempo com terapia longa e você não vai também correr o risco de ser rotulado, porque essa ferramenta ela vai te ajudar a entender questões da sua própria história de vida. Ela vai te indicar o caminho sem precisar dizer o que especificamente você tem. Ela vai te indicar quais são as emoções que estão armazenadas no seu inconsciente, uma ferramenta muito poderosa. Então, antes de ter acesso a esse bônus, alguma informação. Quando eu fazia terapia, eu ficava em dúvida. Poxa, eu vim aqui porque eu tinha problema de relacionamento, mas eu tenho tantos outros problemas que se eu fosse fazer terapia, eu acho que eu ia ficar a minha vida inteira. Então, esse questionário, ele vai trazer outros comportamentos ligados a essas emoções sobre ansiedade e depressão, as emoções causadoras de ansiedade e depressão. Então, se vocês assistiram o segundo dia, eu mostrei alguns desses comportamentos que ajudam a gente a identificar as emoções, se eu tenho ou não emoções causadoras. Então, essa ferramenta, ela vai mostrar para você todas as perguntas. E aí vai te indicar, olha, você possivelmente tem essa emoção congelada aí ou recalcada, ou oculta lá no seu inconsciente e você não tá sabendo, tá? Então, entender isso me ajudou também a entender que se eu tratar essa emoção com os exercícios da jornada, os programas da jornada, eu automaticamente vou desarticular esses sintomas. Então, aquele sintoma ligado à subserviência, quando eu começo a empoderar, a liberar as minhas emoções negativas, eu vou deixando de ser subserviente também automaticamente. Então, é claro que tudo é muito subjetivo, cada ser humano é um e é independente, mas eu fiz aqui uma média de terapia, um ano de terapia, de psicoterapia intensiva, com um custo médio de R$ 350. Isso é um custo médio, né? Tem profissionais que cobram um pouco mais abaixo do que isso, tem profissionais que cobram um pouquinho acima do que isso, tem profissionais que cobram bem mais acima do que isso. Mas normalmente a psicoterapia tradicional orienta você a fazer um atendimento por semana. Por esse valor, durante um ano, voltando aqui para o slide, você vai fazer uma economia de 15 mil. Reais, né, que é o que se gasta normalmente com psicoterapia, às vezes nem tanto 15 mil, porque eu não faço de janeiro até o último dia de dezembro. Normalmente as pessoas começam em fevereiro, começam em março e vão até o dia 15 de dezembro. Então deve ser por torno de uns 13.500 aí, mas é um valor considerável até você conseguir entender, até um profissional de saúde usar todos os recursos que ele tem para fazer com que você entenda quais são as emoções que estão lá dentro e as suas questões, fora os insights, né, que você tem, as lembranças que você tem quando você começa a trabalhar com essas emoções. Então, diante disso, imagine-se com essas duas possibilidades, com o programa e com essa ferramenta que vai ser ofertada junto. Imagine como a sua vida seria se você pudesse finalmente superar esses sintomas de ansiedade. Quanto isso custaria para você? Imagine se você pudesse mudar a sua vida. Estou sentindo depressão, quero sair agora. Então, imediatamente você pega o seu celular, seu fone de ouvido, realiza os exercícios e sente-se aliviado, sente mais bem-estar, sente mais prazer. Sente alívio diário, se você quiser.
Qual é o preço disso para você nesse exato momento? Bem, se esse programa não te ajudar a conseguir aliviar esses sintomas de mal-estar, ansiedade e depressão nos primeiros dias de aula, se ele não te ajudar a sentir bem-estar, prazer e alívio diariamente quando você for aplicando os exercícios, para que você se sinta mais seguro em continuar o seu tratamento e se libertar de tudo isso que você está vindo aqui se libertar. Então, se isso não acontecer nos próximos 21 dias, vai estar dentro do período que a gente vai estar dando as aulas, o seu dinheiro vai ser 100% garantido a devolução pela Gerência Net, que é o nosso parceiro, que é uma empresa que trabalha com anos de atuação no mercado. Aí basta você mandar um e-mail para eles, que eles automaticamente fazem um estorno comigo e isso não tem questionamento, não tem nenhum problema. E a única coisa que você vai precisar fazer é apenas duas escolhas. Ou escolher uma das opções dessas duas possibilidades. A primeira é não fazer nada, não aproveitar a oportunidade de hoje e continuar com os sintomas que você está buscando respostas. E a segunda é aproveitar essa oportunidade em troca de um pequeno investimento, ver se ela funciona para você. Se não funcionar, você recebe o seu dinheiro de volta, não tem risco nenhum, você não tem nada a perder, não tendo que se arrepender, caso você não tenha aproveitado, e essa oportunidade que vai ser ofertada nesse momento, ela vai ser ofertada por um tempo limitado. Ela não vai estar disponível o ano todo. Ela vai estar encerrando agora no início de fevereiro, tá certo? Então, para você começar agora, o programa Jornada Herói, ele está sendo ofertado no valor de R$ 598, e esse programa de tratamento conforme eu expliquei, as 4 aulas, dentro de uma média de 8 horas de um curso prático, e mais um bônus diagnóstico que, na verdade, ele não está à venda. Eu utilizo esse diagnóstico em atendimento presencial. Então, a economia de cerca de R$ 13.500 a R$ 15.000 por ano vai ser ofertado apenas nessa oferta por R$ 200, só para não sair gratuitamente. Então, o total dessa oferta vai ser R$ 798, ou 12 vezes R$ 79,80. Se você quiser dividir isso em cartão de crédito, tem várias opções de pagamento, boleto, e o link de inscrição vai ser inserido aqui abaixo. Aqui onde você estiver assistindo esse vídeo, rola a tela e procura o link de inscrição. Basta você dar um clique aqui e vai cair na tela da Gerência Net. Uma vez que você lá vai ter as opções todas de pagamento, eu vou receber a notificação, vou entrar em contato com você por e-mail ou por telefone para a gente te incluir no grupo fechado do Facebook e a gente ficar esperando lá o início das aulas. Na verdade, o encerramento das inscrições é um dia antes do início das aulas. Tá ok? Então, voltando aqui, eu quero agradecer de coração a você. Eu sou Leonardo Costa, sou psicoterapeuta energético. Estamos encerrando aqui uma jornada incrível onde nós falamos sobre como superar a ansiedade e depressão com modelos de tratamento psicoenergéticos, e eu espero que a experiência tenha sido incrível para você, assim como foi para mim. Apesar de algumas turbulências, é a primeira vez que eu estou fazendo um evento desse porte, com essa tecnologia que vocês estão vendo aqui, com esses vídeos, com esses recursos. Então, nem sempre o nosso plano sobrevive ao campo de batalha. Então, nós tivemos alguns intempéries, mas o retorno que eu tenho recebido das pessoas que estão aprendendo, passando pelo resultado da jornada, não tem preço para mim.
Então, muito obrigado do fundo da minha alma, você que assistiu aqui a jornada, você que acompanhou pra gente, com a gente esses dias, esses momentos incríveis. Espero que tenha te ajudado. E eu vou me despedir aqui, vou deixar aqui o meu grande abraço e a gente se vê do outro lado a partir do dia do início das aulas, lá em fevereiro. Eu vejo vocês lá ou pelas redes sociais aí, a gente se encontra sempre. Beijo no coração, fiquem.